desafio para a semana do Dia dos Pais. Cada dia uma surpresa. Número 1. Carinho no papai. Número 2. Beijinhos no papai. Número 3. Dizer para o papai: você é meu herói. Número 4. Dizer para o papai: eu te amo. Número 5. Foto com o papai. Número 6. Desenho para o papai. Número 7. Cantar para o papai. Além desse desafio, no Dia dos Pais, passe o dia com ele. Façam as refeições juntinhos. Assistam filmes juntos. Conversem e brinquem. Sejam felizes juntos. Feliz Dia dos Pais!